Olha aí, gente, fogo aqui no Sem Terra. Fogo que não acaba mais. É fogo, menino. Um assentamento aqui, moço. Olha o fogo que tá aqui queimando as casas, tudo, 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 tudo. Olha, meu. Tudo, Lisange. Aqui tem loucura, rapaz. Olha o tamanho desse fogo aí nas casas, ó. Aí é nas casas, viu? Ó, tá vendo? Aí queimou as casas tudo aí, não tem jeito não, aqui ninguém pode fazer nada não. Ó. Aí, ó, em casa, aí, ó, queimando. Queimando casa, ó. Aí, ó, o tanto de gado que ainda vai queimar, ó. O fogão tá grande, ó. Aí, ó. Ó, fogo, lá nas casas. Tá vendo, ó? Aqui no assentamento pertinho da Esperantina, ó. Olha o jeito tá aí, ó. Eu. Tá vendo? Tá vendo?